E aí, galera, hoje eu vou fazer a review de um fumo que eu ganhei do André, do blog do Arguile. Guru Mangotango. Seria, acho que manga com tangerina. Eu nem pesquisei. Corte médio para fino. Tô vendo ali alguns galhinhos, umas folhas maiores, ó. Tá vendo? Tabaco bem oleoso. Vou montar num Vortex Genie. Vou experimentar. Tenho recebido ultimamente o pessoal perguntando muito sobre, como se diz, qual é melhor, funnel ou vortex? Difícil dizer, cada um tem um jeito, um estilão que gosta de fumar, então recomendo experimentarem e tirarem suas próprias conclusões. Pega um de cada um aí, ó. Não coloquei muito fumo, mais para experimentação mesmo. O afastamento aqui do pino central, ó, hoje tá, deixei até mais baixo aí do que normalmente eu monto. Olha bem o fumo aí, ó. Você tem que deixar esse espaço aqui para você poder melhorar, otimizar o fluxo. Você fechar tudo de fumo aí, estrangula muito. Alumínio, Reynolds. Grande vantagem do Vortex é não precisar ter muito cuidado na hora da montagem, pelo menos nessa parte de empapelar ele. Deixando aquele espacinho lá no entre o fumo e o pino central, você já vai otimizar o fluxo e ele não corre o risco de rebaixar o alumínio e travar o fluxo. Furação padrão que eu faço, né? Cada um faz como achar melhor. Como eu sempre digo, não existe uma regra, não é uma ciência exata, né? Façam como achar melhor. Esse é o meu jeito de fazer e é uma sugestão. Até notei que a maioria do pessoal já está fazendo assim também. Vou montar o arguile, relembrando, Guru Mangotango Vortex, e vamos à sessão. E aí, galera, estamos de volta com a review do Guru Mangotango. São três carvões Chronic Stunt Light. Vortex Genie montado com o Guru Mangotango. O Arguile é um Frankenstein da Mia. É corpo de economia QT e valo de econogelato. A mangueira é caseira, tá?
Mas já posso falar sobre o fumo. Dá pra sentir o sabor da tangerina artificial, bem artificial. E um toquezinho da manga, mas também daquele bem artificial mesmo, tipo refresquinho de saquinho daqueles pequenininhos, do mais baratinho. É bem artificial o sabor. Não vou dizer que é ruim, mas dá pra perceber que não tem nada a ver com a fruta in natura. Fumacinha generosa, boa. Mais um saborzinho artificial que, vamos dizer, não é um dos melhores, mas não sei o preço desse fumo. A partir do momento que ele for comercializado direto mesmo aí, mas dependendo do preço, é muito melhor do que algumas marcas aí que a gente costuma comprar. Mas no quesito, se for mesmo preço, vai de Fanteja, Stagg, Social Smoke, Fumari, Fumari é caro. E aí eu acho que já fica para um segundo plano. Não é um fumo que mereça muita atenção se for caro. Se tiver um preço honesto aí, barato, vai ser bom. Vale a pena pegar. Tem gente que fala que ele tem gostão de plástico. Acho que é por causa dessa puxada artificial da linha. As flavorizantes bem artificiais e tal. Mas eu não acho que seja nesse ponto aí de plástico queimado que seja tão ruim assim. Até consigo fumar ele numa boa. A galera fala aí muito só de fumar em narguilé da KM, parece que quase virou um sinônimo, né? Narguilé alto desempenho KM. Não é bem assim. QTzinho, apesar de estar no vaso do gelato, é um QT. Funciona bem. Tem uma puxada legal. Só trocar a mangueira, né? No caso, a mangueira original que é meio restritiva, usa uma mangueira com fluxozinho melhor, faça uma. Hora dessas aí faço um tutorial aí, bom, ensinando a fazer uma. Não assim tão simples, né? Fazer uma bonita, um handle, tal. E os materiais usados, as possibilidades de encordoamento, tal. Vamos ver se sobra um tempo aí, eu faço uma reviewzinha de montagem de mangueiras. Por enquanto vai essa daqui, tá funcionando bem. E nesse intervalo aí eu vou comprando material, uma hora a gente faz. Gasta pouco e dá pra fazer uma mangueira aí com um acabamento aí idêntico a essas comercializadas. Vamos lá. Vou dar uma nota para a marca. Vamos dizer que seria de médio para bom. Agora no quesito sabor, esse sabor mangotango é muito artificial, mas tem sabor. Então quer dizer, não posso falar que é um fumo ruim, tá? Como alguns fumos que a gente já, sei lá, muitas vezes já deve ter provado, tem fumo que não tem gosto de nada. Outros, sabor muito ruim, desagradável. Tá? Isso aqui não. Apesar de ser artificial, tem um sabor bom. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado.
Até a próxima review e bora fumar aí. Abraço a todos.